found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and acabamos de sair, tá? Eu e meu amor, compartilhei com vocês ele guardando as compras, né? Alguém tinha que filmar pra ele guardar, né? Agora acho que eu vou lá, acho não, eu vou no calçadão de Campo Grande. Mas, gente, não vou gravar achadinhos não, tá? Só vou comprar um negócio lá. Vou na casa de tempero. Mulher, cheguei do mercado já faz tempo. Compartilhei um pouquinho aí com vocês. Já até guardei as compras, tá? E aí, eu e meu marido compramos umas coisinhas pra fazer um jantar super legal aqui. Vou compartilhar com vocês agora o que eu vou fazer, tá bom? Gente, olha, então é isso que eu vou fazer. Olha, uma costela com legumes. Eu não, né? No caso, meu marido. Ele que faz essa costela deliciosa, gente, com legumes. E aí, ó, eu vou mostrar pra vocês todo o passo a passo que ele faz, pra vocês se inspirarem aí do outro lado e fazer na casa de vocês. Aí quando vocês fizerem, vocês me marquem ou comenta aqui abaixo quando fizer, tá? E aí tem todo tipo de legumes aqui, como vocês estão vendo, ó, tem batata doce, milho, colocou até inhame. Os legumes é de acordo com o que você gosta de comer, tá? E aqui, ó, tá a costela, olha, temperada, também temperou. Não temperou com sal grosso não, tá? Com sal normal. E aqui, olha, ele comprou essa travessa de alumínio. Você vai precisar comprar uma travessa dessa de alumínio que vende no mercado, tá? Ó, ele comprou essa travessa e forrou com cebola. E aí ele vai mostrar pra vocês como é que é o próximo passo. Então, pessoal, aqui ó, a costela, o osso fica pra baixo, tá? A parte do osso fica pra baixo. Porque caso agarrar, é o osso que tá agarrando. E a carne pra cima. Ó, gente, ele terminou de forrar tudinho aqui, olha, a costela com... Vocês viram, né, colocou cebola e forrou tudinho a costela. Agora ele vai começar, olha, colocando os legumes, tá? Mas ele também vai temperar os legumes, você tem que temperar e tempera também do seu gosto. Eu vou botar os temperos que a gente já usa aqui, pra depois forrar aqui em cima. Sim. Ó, tá colocando milho por baixo porque ele é o legume duro, tá? Que demora mais o cozimento. Aí, o que demora mais o cozimento, ele coloca sempre na parte de baixo. Olha, gente, agora sim, olha, a Maridão finalizou, olha, colocou bacon e finalizou com brócolis, olha como ficou lindo. Agora ele vai envolver isso aqui tudo no papel alumínio, ele vai tampar, tá? Isso aqui, gente, a gente coloca pra assar na churrasqueira, tá? Eu esqueci de falar pra vocês, mas assa na churrasqueira, essa travessa. Gente, isso aqui é muito, muito bom. Sério, vocês precisam experimentar. Maridão já acendeu a churrasqueira, ó, tá aqui pegando foguinho, né, pra depois colocar a nossa costela com legumes pra assar aqui, tá? Olha, gente, ele tá tampando agora com papel alumínio, tá? Eu tava lá fora filmando a churrasqueira, quase que não pego ele mostrando. Filmando com papel alumínio, tá? Ou fechando com papel alumínio. Aí ele vai fechar assim, olha, direitinho. Vou mostrar depois pra vocês como é que vai ficar, tá? Vou fechar todinha ela. Olha, gente, ficou tudo tampadinho, ó. Tá vendo? Tampamos tudinho com papel alumínio. Pra levar pra churrasqueira, tá? E aí agora a gente vai esperar só o resultado final, né? Quando tiver prontinho, eu venho compartilhar com vocês como que ficou essa costela, delícia. Gente, olha, já tá na brasa, esqueci de mostrar pra vocês como é que fica. Já tá até fazendo barulhinho, ó, vê se vocês conseguem ouvir. Estão conseguindo ouvir? Porque já tá fervendo já, ó, já tá cozinhando. Gente, vai ficar muito bom, vou mostrar pra vocês depois, tá? Olha, a mulher acabou de ficar pronta a nossa costela, olha que linda que tá. Tem bastante legumes, tá? Fica super macinho, fica muito gostoso. Eu vou tirar um pouco no prato e vou mostrar pra vocês. Que a costela tá bem no fundo, ó. Tá vendo? Aí dá pra vocês terem uma ideia de como que tá bonito e gostoso isso aqui, né? Dá pra saber que tá muito bom. Olha, gente, como que ficou linda essa costela, gente. Ó, não vou comer nem arroz, vou comer só isso mesmo. A costela tá aqui, ó. E os legumes, tá? De derreter na boca, mulher. Gente, agora que a gente já comeu essa comida deliciosa, sobrou
Bagunça, mulher. E aí eu vou organizar essa cozinha para começar o dia, né? Amanhã bem, com a cozinha limpinha. E aí eu vou compartilhar com vocês essa organizaçãozinha aqui na cozinha. Já tem criancinha, gente, já jantou, ó, e já até dormiu. Olha aqui no sofá, lá. O Heitorzinho já dormiu, então vou dar uma geralzinha aqui nessa bagunça. Vou dividir com vocês aí essa limpezinha aí pra dormir com a casa bem limpinha, né? If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself, and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Tudo finalizado com sucesso, tudo limpinho, gente, ó. Tudo organizadinho, ó. Tudo organizadinho mesmo, ó. Só vou ficar com esses pratinhos aqui para guardar amanhã de manhã. Até a sala também, ó. Eu deixei. Ok. Mulher, vim finalizar o vídeo por aqui, tá? Ó, já limpei tudo, dei um play, deixei tudo organizadinho. Olha que delícia que tá. Pra começar amanhã o dia com o pé direito, né? Que não tem nada melhor do que iniciar o nosso dia com a pia, gente, sem louça, né? O que tá ali, alguns pratinhos que eu lavei e vou deixar secar e amanhã de manhã eu guardo. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de ter visto aí eu compartilhando com vocês a nossa jantar, o maridão cozinhando aí a costela. E é isso, se você gostou, deixa muito, muito like. Se você não for inscrito, eu te convido a se inscrever. E pra você que tá chegando aqui, é novo no canal, seja muito bem-vindo, tá? Ó. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!